tudo bom? Então, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E hoje eu vou estar fazendo outro slime. A outra slime, ela ficou meio que dura, além dos tempos. Mas hoje, como eu vim fazer outra, não se preocupa. Então, pra fazer esse slime, como sempre, eu uso cola. E esse daqui não vai ser diferente. Se não precisar de cola, todo esse tubinho pequenininho aqui mesmo, porque é do tubo grande, não tá aqui, tá na minha avó. Então eu vou usar esse aqui do tubinho pequenininho. E sabão líquido. Tô usando esse aqui da Ariel. Alguma coisa pra botar e alguma coisa pra misturar. Então, gente, eu espero que vocês gostem do vídeo. Deixa o seu like, se inscreve aqui no meu canal, caso você ainda não for inscrito. Super beijo e acompanhe o vídeo. Vamos começar. Eu vou pegar aqui a vasilhinha e vou pôr um pouquinho de cola. Eu não vou pôr muita cola, não. Depois, você adiciona a cola, você vai pôr o seu sabão líquido. Eu botei aqui a quantidade certinha. Sabão líquido para não passar do ponto e ficar duro, né? Aí daí vocês vão mexendo. Eu não tô usando a mesma marca do outro, tá? Que é o outro que eu usei, gente, foi da Wipé. Esse daqui não é da Wipé, tá? Olha. Já deu meio que o ponto, ó. Não tá grudando no pote. Mas eu vou adicionar mais sabão líquido. Botei um pouquinho ali. Bora tocar na mão. Gente, agora chegou a hora de botar a mão na massa. Tá grudando, deixa eu pôr mais. Pronto, galera, já taquei um monte. Aqui agora eu vou mexer, ó. Agora é hora de pegar na mão, não tá grudando mais. Pronto, galera, já deixei aqui, ficou assim a slime. Ela ainda tá grudando um pouquinho, mas não tem problema. Eu não sei se ela é fluff, porque ainda não testei ela como fluff. Agora bora testar ela aqui como fluff. Mais ou menos fluff. Gente, tá grudando porque eu não botei muito sabão não. Mas tudo bem. Deixa ela grudando mesmo, porque depois ela vai se ajustando. Então, galera, foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Se vocês gostarem, deixe seu like, se inscreve aqui no meu canal, pra caso você ainda não for inscrito. Um super beijo e tchau!